beleza, hoje estamos aqui de volta novamente, de novo, no Gartic, já que vocês amam tanto. E pra variar, estamos com quem aqui nessa sala linda? Com quem que estamos? A melhor gangue do mundo, óbvio. A melhor gangue do mundo, mano. Jelly Clash e Didi Pixel, estamos aqui todos juntos. Dá um oi pra galera aí, Didi Pixel. Oi, galera. Boa. Sensacional, cara. Dá um oi também, Jelly. Oi, galera. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Se inscrevam no canal do Vinícius aí. Bom, então vamos lá, sem mais enrolação. Eu já vou começar desenhando, porque é muito fácil, velho. Isso, vai lá. Ó, eu vou desenhar referente a... referente igual o meu amigo Mito desenha. Seu amigo Mito. Quem é seu amigo Mito? Não, pera aí. Ficou ruim. É, ficou bem ruim mesmo. Que isso, mano? Ah, que? Isso é outra casinha. Não, isso aqui não é uma casa, não. Calma. Ó, vou dar uma dica, ó. Não? Ó, aqui. Quê? Não é, já escreveu. Ó. Que seria isso? Ó, eu vou desenhar aqui fora. O que não! Que... Não é cabana. Ó, o que que é isso aqui? Isso aqui é uma... Quê? Ó, obrigado, galera. Como assim, mano? Eu, tá horrível. Honestamente, não faço a mínima ideia, cara. Tá. Não é pra isso. Mano! Ô, Vinícius, quando você olha pra um caixão... Quando você olha pra um caixão... Valeu, Gelli, pela dica. Mano, o Gelli é muito... Não tem problema, Ele não espera acabar pra cá. Não, tava muito ruim, Vini. Que ruim, gente. É que vocês não têm a criatividade que o gênio tem, mano. Não tem nada a ver com nada aquilo ali, cara. Gênio? Mano, eu sou um gênio, velho. Quando você olha pra uma coisa de frente, você não enxerga o que tá atrás da coisa. Você não precisa desenhar o que tá atrás. Cala a boca, o desenho é meu, lixo. Ah, você chora muito. Muito burro, cara. Ah, o cara chora muito meu desenho, só porque eu desenho muito. Melhor desenhista. Na moral, velho. Ô... Ah, não. Não é isso, não. Ah, Jelly. Ô, Jelly, pô. Vou manter o sentido literário lá, desenhando as coisas maneirinhas. Pô, assim, esse Jelly é muito lixo, velho. É muito melhor, easy. É melhor do que desenhar um ainda cara. Fez azul, ó, cara. Ó, para de chorar, Jelly. Para que tá feio, vou fazer mano. Sem cor, pô. Para que tá feio. Beleza, hein. Bora lá, hein. Só porque o meu desenho é melhor que o dele, velho. Hashtag Vini ó, melhor que o Jelly. Vou começar aqui primeiro fazendo isso. Vamos ver se vocês vão ser sagaz, hein. É canhão, já acertei. Puta que pariu. Isso, é canhão. É bárbaro, já. Ó, vocês são sagaz, hein? Espalho. E aí? Nada ainda? Mano, o que é isso, meu pai do céu? E aí? Nada ainda, galera? Ó. Nada ainda, galera? Que é isso, galera? Nada? Ó. Nada ainda? Cara. Ué, mano. Que é isso, galera? Valeu, Gelli, isso aí. Valeu, parabéns, mano. Tu é muito inteligente, cara. Mano, o Gelli tá dando a resposta pra todo mundo. Tá maluco, cara? Poxa, eu tava fazendo desenho por parte, pô, pra vocês irem identificando. Mano, ele é muito burro, velho. Ah, ia ficar da hora o desenho, mano. É que eu tava digitando bárbaros a meia hora, tipo, bárbaro de elite, bárbaro, cabana de bárbaro, não sei o que, bárbaro, não sei o que, bárbaro. Eu só não digito bárbaro, tá ligado? Normal. Ó, meu desenho vai ser só isso. Quero ver se vocês vão adivinhar. Ervilha, óbvio. Ervilha, não? Não. Pô, na moral, velho, fácil demais, mano. Fácil demais. Fácil, né? Vou até refazer aqui porque ficou mal feito. Vou refazer. Realmente. Pera aí, amor. Ó. É, amigo, tá ruim seu desenho, hein? Esse tracinho aí que você pronto, fez. Agora ficou melhor ainda, velho, na moral. Nossa, perfeito. Cara. Ah, já sei, moleque. Ih, não é. Ó, galera, tá fácil, mano. Pois tá é, fácil. Não é. Ih, errei. Ué? Ó, vou desenhar um negócio aqui no chão, ó. Acertei, moleque. Sabia, que? Cara. Sou um cara muito sagaz, nem cê precisava é mito, disso aí, cara. Ah, que bosta. Já matei, era a bola do morteiro, cara, pô. Cara, que ruim. Ah, o Jelly só chora, cara. Muito o cara bom. Faz um relâmpago ruim, do azul. Perfeito, cara. Ah, o cara é muito lixo, mano. Jelly, você é um lixo, velho. Ficou muito bom. Muito bom mesmo, velho. Caralho, esse Jelly é um lixo. Verdo Jelones. Pera aí, ah lá, ah lá. Agora, ah lá. Meu Deus. Não? Tem certeza? Ah, eu sou muito bom, velho. Eu sou muito bom. Ah, é? Tá. Eu também ia acertar, pô. Mas eu chutei primeiro no Mago Elétrico. O cabelinho. Ninguém chutou no Mago Elétrico, né, velho? Tem Mago Elétrico aqui já de ti, tem, né? Sei lá. Pô, não lembro. Não tem não, mano. Acho que não tem não, velho. Ó, galera. Essa aqui, ó. Eu vou fazer uma parada que vocês já sabem. A gente já fez em outros, mas é bruxa. Muito bom. Então eu vou é repetir, bruxa. Cara. É muito bom, mas eu vou repetir, cara. É bruxa. Ó. É bruxa, sim. Cara, é muito bom, então eu vou repetir, cara, na moral. Ah, é mamão. Mamão. Você já fez isso em outro Gartic? Já, pô.
Engraçado que os dedos são todos do mesmo tamanho, né? Mano, tu não fez isso no outro... Eu não lembro de você fazer isso em outro Gartic, velho. Tá, calma aí. Deixa eu melhorar aqui. Calma aí. Você lembra, ô Gelli, fazer isso? Eu não lembro, não. Lembro sim, cara. Fica quieto. Vou melhorar aqui, ó. Vou melhorar então, aqui. Então, se você lembra, fala aí o que, que é então, seu bosta. Não, eu tô deixando ele desenhar. Eu gosto de deixar ele desenhar. Ah, isso, entendi. Deixa eu deixar ele desenhar. Ó. É uma árvore, mano. 100%. Aqui. É a árvore de elite. É a árvore de elite. Meu Deus, oh, velho. Oh. Que isso, mano? E aí? Dedo inchado. E aí, quem vai fazer essa? Quem vai acertar essa? Ah, pior que eu lembro disso, mas eu não lembro o que, que era. Ganhei! Pescou, né, moleque? Eu não lembro, velho. Você é muito bom de fazer isso. Não tem como não fazer, mano. Olha isso, Vini. Muito bom. Perfeito. E aí, nada, Vini? Eu lembro que você desenhou isso, mas não lembro o que, que era, tá, velho. Ah, vamos fazer o padrão, então, aqui, porque tu é burro, né? Pra caraca, gente burro, a gente tem que fazer... Burro. A gente burra tem que fazer o que, que realmente é a parada. Vai lá, pronto. Caraca, muito burro. Galera, pra quem não sabe, o Gelli postou lá no canal secundário dele. Sensacional. Ele acertou um tronco no dedo e ficou inchado. Aí ele postou aí, é isso. Pronto. Essa que é a novela. Ficou estragado. Caralho, sensacional, velho. Ficou estragado. Cara, o vídeo tá com mais de 500 mil de acessos. Didi, eu vou desenhar isso aqui, é especial pra você, miguxo. Eu vou desenhar só uma parte. Meu Deus, cara. Então já sei o que é já. Não, ah, já sei. Pronto. Aí, ó. Ah, mano, porra. Ah, mano. É o arco de Tandera. Tá, agora eu vou desenhar certo porque o Gelli não vai acertar. Muito bom, isso. Velho. Perfeito, cara. Perfeito. Nada, Gelli. Não. O Gelli é muito desligado, cara. Cruz pô, credo. Demais, mano. Eu não sei nossa, nem como é que ele acertou. Que desenho lindo, cara. Pô, mas como... O que você tem Vini, a ver, mano? Não, eu nem que, terminei. Exatamente. Eu não sei de onde é que eu tirei que esse cara é barrigudo, mano. O cara é saradão, mano. Eu falei, do bodybuilder. Eu falei aquela vez, não falei? Eu falei, mas você falou, o cara não, é todo bodybuilder e tal. É porque o Didi sempre desenha um lançador barrigudo, Gelli. Aí eu só fiz a parte da barriga, mano. Pô, esse aí, meu Deus do céu, foi muito fácil pra matar. É, cão legal. Não? Meu Deus. Cão legal. Cão legal. Pô, oh, parecia duas orelhinhas. Ah, né? Já sei o que, que é. Cão mano. Legal. Ah, tu já sei. Mentira, não sei não. Cão legal. Lembrei do chapeuzinho. Lembrei do chapeuzinho, pô. Muito bom, mano. Caraca, nego, tá ruim, porque meu desenho tá incrível, mano. Não, eu já acertei, pô. Mano, eu fácil, sempre pô. Coloco gigante esqueleto, cara. É, eu também, eu antigamente eu fazia isso também. Eu sempre coloco gigante esqueleto em vez de esqueleto gigante. Ah, não, bebê dragão, desenho dragão, não, bebê, cara. Dragão, bebê dragão. É. Como é que eu posso fazer isso, cara? Com a mão de preferência, com o mouse. Ah. Por favor. Mano, eu não sei, eu queria fazer uma parada diferente, porque senão fica muito na cara, tá ligado? Muito escroto fazer uma coisa não muito é, fácil. Mano. Então, tenta sorte, então, velho. É, vou tentar mas começa aqui, antes de dar meio... Metade do tempo aí, faz favor. Tá, vou tá bom, mas é assim, ó. Fazer assim. Caraca, tô aqui até dormindo, velho. Pô, demora tanto. Isso. Nossa, esse que pé tá. Isso, mano. Fantástico que fornalha, esse pé, mano. Mano. Caraca, olha esse muito pé, longe, mano. Já sei. É muito é. Longe disso, velho. Cala a boca, lixo, nem sabe é desenhar. Muito ah, longe, nem tirou mano. Terminar. Mano, pô. Aonde que isso é uma mini peca, papai? Meu Deus. Eu não terminei não é o desenho. Gorda, eu tava no meu tempo de desenhar. Calem a boca, pô. Mas o bicho tava enorme de gordo. Exatamente. Desenhar a peca grande e a peca pequenininha. Viu, pô. Viu? Eu entendo toda a subjetividade, ah, cara. Pô. Ó, eu vou desenhar só eu uma parte aqui, então. Eu sou sutil nos desenhos. Você é sutil pra caramba. Aí, falou de mim, mas aí, ó. Já acertei. Já acertei também, pô. Porra, cai mini pega de porcar e pega? Tá de sacanagem. Ah, véio. Que sala lixo, cara. Meu Deus. Pô, porra, os caras não sabem criar pó da sala, velho. Ô, Gartic, você quer que eu embaralhe manualmente aí? É, pô, exatamente. Vamos embaralhar manualmente. Eu vou fazer falando, só uma falando coisa. Em embaralhar, galera, a gente tá postando Uno direto aí. Então se inscreve lá no meu canal secundário. O link tá aqui na descrição. Pronto, acabei o desenho. Porra. Oxi. Boa sorte. É isso que eu desenho? Sim. Ah, tá de sacanagem, velho. Não. Posso sério até mesmo? Desenhar como isso acontece. Por exemplo, no jogo, acontece assim, ó. Nossa, que efeito sonoro. Nossa. Sensacional, Gelli, na moral. É, não. Já pode trabalhar fazendo sinoplastia de trânsito. Nossa, acertei, viu? Mano. Ah, caraca. Mano, na moral... Ah, mano. Muito bom, cara. Na moral, mano, a sua sinoplastia é impecável, cara. Sua mano, como que isso a Torre Inferno faz, Gelli? Só pra eu saber, como é que faz? É assim, ó. Ah, beleza. A Torre Inferno faz esse barulho, tá? Bora lá, galera. Quero desculpa, ver, pô, ó, cara, quero ver se vocês vão acertar essa aqui, hein? Mano, esse... Nossa, velho, na moral.
Vou tentar ser o melhor desenhista do mundo agora, hein? É... Ó. Como assim, mano? É um elefante, certeza. Que é isso? O cara tá em cima do bagulho? É Rei Bárbaro. Ó. É princesa, então. Ah, não. Ô, Gelli, para de falar. Cantar a carta, Gelli. Gelli é escrotão, mano. Para, meu. Cantar ele falou, carta, mas mano? Eu não escutei, velho. Eu não lembro que ele falou tanta carta que eu nem sei. Ainda bem que você presta atenção, ó, ó. Mano, que desenho lixo, velho. Na moral, mano. Ó, ó. Tá muito bom, Didi. Eu gostei bastante. Tanto é que eu acertei sozinho. Olha aqui. Que mano, isso, tá perfeito. É o Pinóquio. Olha é o Pinóquio. Ô, mano, me ajuda aí, tio. Cara. Pelo amor de Deus, que desenho lindo. É o Pinóquio. Ô, Vini, que é isso? O Vini é muito ruim, mano. Cara, até que ah, eu sou ruim? Acho que ele. Não, ele ia ser reprovado. Que é isso, Vini? Que é isso? Isso e depois isso aqui do lado em pé. É, o rei e uma rainha, não é? Mano, tu vê Game of Thrones, cara. Ah, agora que ele falou alto, ele percebeu. Não, não é príncipe. Nossa. Que viagem é essa, véi? Ah, mano, meu Deus do céu. Seu rainha, o que fica do lado, meu Deus? Cara, meu Deus, cara. Mano, era uma princesa aquilo. Puta que pariu, meu Deus. Nossa, eu ainda falei, será que é princesa? Meu Deus. Aquilo era uma princesa, Jesus. Puta que pariu. Não, sim, tava cara. Perfeito. Tava perfeito. Aquele tava reino ali bom. É um reino mais humilde, não tem aqueles vestidos bonitos. Jesus, e tal, mas entendeu? Parecia uma garça com aquelas patas, velho. Mano, meu Deus do céu, vou desenhar um bagulho. Não, como... tava muito bom. Eu queria agradecer aí a presença do Didi desenhando. Eu quero ver tá, você acertar nisso. Eu me agradeço, então. Cara. Eu me agradeço, cara. Ah, não, Mega Serra fudido não, cara. Quero ver se vocês vão acertar isso aqui, então. Ah, trolei, seus manezão. Não? Ah, que porcaria, mano. Não? Não tem nada a ver, mano. Como é que ele botou uma cara triste? Vai te catar, mano. Ah, mano, na moral. Era só pra trollar, amigujo. Para, é, não só fica pra bravo. Tá certo, tá certo. Ai, meu Deus do céu. Sensacional, mano. Eu desenho muito. Deixa eu fazer aqui um negócio legal. Fodeu. Pelo amor de Deus, não vai fazer uma garça e falar que é uma princesa, né, mano? Cara, na moral, velho. O Didi vai saber, porque ele é culto. Nossa, o Didi é culto. Muito obrigado, cara. Calma que eu não fiz o desenho ainda, não. É, não, gente, tá. Espera, relaxa, porque até não dá pra decifrar essa merda. Parece um cachorro. Exatamente. Não preciso falar nada agora, mas... É um agora cachorro. Que é o cão legal, pô. Não, não é. É o cão do joinha aqui, ó. Dá like. Dá mano, like no na vídeo. Na moral, mano, o que o Jair tá fumando pra fazer esses desenhos, velho? Like. Que isso? Ele tá muito com as pernas cruzadas, tá? O mais engraçado é que a Moni tá saindo do meio da bunda dele, mano. Pô, nego sem criatividade é foda, velho. Nego mano. Sem criatividade é foda, mano. Cê é, cara, você é louco. Mano. Cara, eu sou melhor nesse jogo, não tem meu jeito, melhor, galera. Galera, pra quem não entendeu, o Didi fez isso no vídeo de Gartic dele. Desenhou os carinha com o servinho e o neguinho carregando. Aí o Gelli sem criatividade vai lá e copia o mito. Cara, não, mas o Gelli fez melhor, ele fez o faraó, né, ali e tal. Ficou bem da hora, mano. Obrigado, parabéns, cara. Obrigado. Valeu. Depois daquela faraó, garça mano. Que desenharam, puta que pariu, né, mano? Você é louco. Bom, galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de Gartic. Lembrando, deixa seu like. Se você é novo no canal, se inscreve aí. Valeu, Didizão. Espero da galera aí. Valeu, molecada. É nóis. Tamo junto. Um maior prazer estar aqui de novo, de volta aqui gravando o Gartic. E é isso aí. Tamo junto. Um abraço. Valeu, Gelão, por estar aqui gravado com nós também. Obrigado, moleque. Valeu. Eu sou estrela, mas tô aqui, né? É foda, estrela. E um abraço pra Júlia também, que ajudou o Gelli pra caralho, né? Vou falar real também. Pro Gelli aí. Se não fosse a Júlia nessa porra dessa gameplay, o Gelli não ia ter ganho, pra variar, porque ele nunca ganha. Mas é isso aí, galera. É nóis. There's a shit that I